Marcônio Pereira. Meu camarada Marcinho Araújo. E hoje, um disco maravilhoso, velho. Ó, pela voz aqui você vai conhecer. Com certeza, com curte, certeza. Mas a gente já fez um disco deles, né, Marcinho? Já. Tem mais alguns discos pra gente fazer. Mas é maravilhoso, cara, maravilhoso. Eu amo esse disco, até muito feliz, cara, em fazer. Porque Esse disco é legal, né? nossa, é demais. A história a gente já falou, né, que é uma banda inglesa. É isso aí. Que tem um cara que é vegetariano, que tá na atividade até hoje. Muita gente não gosta dele, mas o trabalho dele é o que interessa. É isso aí. Hoje a gente tá falando de quem, Marconi? Hoje nós estamos falando mais uma vez de Smiths. Cara, que coletânea. Cara, esse disco aqui, além dele ser legal, Marcinho, ele é bonito, né, cara? Ele é Olha, lindo. olha que legal. Vou mostrar aqui, ó. A parte de dentro aqui, ó. Olha que legal. Deixa aberto aqui, ó. Olha que bacana. E esse você encontra nos streamings, viu? Cara, é muito legal. Bacana, é um disco. Cara, que legal, bonito, maravilhoso, mano. Que banda, que banda. Procura vídeo deles, do The Smiths antigos no YouTube, você vai encontrar vários. Como os caras profissionais. E olha que disco maravilhoso, ainda tem caixa das Cara, músicas. muito legal, sim. Isso é uma coletânea, gente. Por que uma coletânea? Porque não é uma coletânea de singles. Não, é de singles. É de singles, é de singles. Não é uma The Best. Por quê? Porque o The Smiths, eles gravavam muito compacto, single, né, Marconi? Aham. Eles acho que só tem três discos mesmo, né? Acho que... Não, é... Disco mesmo, acho que só três. Deixa eu o resto lembrar é aqui, tudo... acho que uns 5 discos. É? 5 O discos. resto é tudo single Muito e EP, muito essas coisas, single, né? as capas extraordinárias. Remete àquele pessoal da década de 60. É bem legal mesmo. Não tem o que falar do Smiths, cara. Smiths é vida. Olha isso aqui. A musicalidade é... Cara, é uma música, é um rock, pop, dançante. E... Cara, que time. Olha, Morrissey na voz, Johnny Marr na guitarra, Andy Rourke no baixo e o Mike Joyce na bateria. O último show que eu fui do Johnny Marr no Lollapalooza, faz um pouquinho de anos, foi o primeiro. O Andy Rourke tava fazendo baixo Ó, que legal. com o Johnny Marr. Pô, Johnny Marr, Ó, puta guitarrista, carreira solo do né, Johnny Marr é muito legal. O cara é um guitarrista Os outros fenomenal, também né, tem, mano? Eu não carreira conheço, solo. Marcinho, a carreira solo dos outros não, hein? Cara, mas é tudo pesquisa, né, Marconi? Eu só conheço- Então é o seguinte, desculpa, Marconi. Não, só conheço a carreira solo do Morrissey e do Johnny Marr só. Eu tenho vários discos ainda do Smiths e do Morrissey solo pra gente fazer. Então a gente tem que falar, é uma banda inglesa de Manchester. Marconi, tem um filme do comecinho da carreira do Morrissey, não falando do Smiths, do Morrissey, só fala dele. Um cara introspectivo que tinha várias músicas, poesias, né? E ele colocou lá um anúncio procurando alguém para fazer uma banda e o Johnny Marr foi o primeiro parceiro dele. Olha que legal. Cara, excelente. A carreira solo do Morrissey é muito louca também. Você tem uns discos aí do Morrissey de carreira solo, né, Marcinho? Tem vários. Eu fui no show do Morrissey também. Não fui. Você ganhou uma rosinha também, não? Não, porque eu tava muito longe. Tava muito longe. Fui aqui no Credit Car Hall. O Credit Car Hall tem aquela, né? O Credit Car Hall é interessante. Que assim, ó, o palco ele tá aqui embaixo e aqui tá uma arquibancada pra cima. É legal tá mesmo. ligado? Então assim, você fica aqui em cima, olhando o palco aqui embaixo. Mas pertinho, é bem louco. Acho que no Credit Car Hall a gente foi junto no show do FX, né? Nem sei. Ah, no FX foi No muito FX a louco. gente foi, pô. Nossa Legal senhora. pra caramba. Tem tanta coisa pra gente falar, nossa, mano. É muita história, Cara, gente. o Smiths é uma banda que eu amo de verdade, cara. Porque sempre a gente falou, né, Marconi? Anos 80, cada um tinha uma pegada diferente. Exatamente, é legal. Não tinha nada igual. E o Smith até hoje não tem ninguém banda O assim. Smiths lembra um pouco de surf music. Mas se você for reparar, não tem nenhuma banda até hoje que faz um som parecido. Nada, Eu não a lembro. guitarra, cara, Não, a guitarra do Johnny Marr é bem pessoal aquela pegada, ou seja, o que ele fez em todos os discos do Smiths, na carreira solo dele, não tem nada igual. Não tem nada igual. Não tem nada igual, velho.
E eu recomendo muito essa coletânea aqui, cara. Porque aqui é o seguinte, é o começo da carreira deles, tá ligado? É muito legal esse disco aí. Então aqui tem coisa do primeiro disco e tem muita coisa de singles. É música pra você dançar, curtir, ficar tonto, entendeu? É muito legal, cara. Nossa, olha que foto, velho. O estilo dos caras, né? Bem legal mesmo. Aqui em cima, Marconi, é uma banda que os músicos eram de verdade. Eu tocava, né? Tocava, porque tinha muita banda nos anos 80, os caras falavam assim, vamos supor, estrelismo, né? O vocalista falava, sou muito bom e esse baterista é muito ruim. Não sei, cara, o conjunto é excelente. Não, o resultado aqui é fenomenal. Só relembrar um pouquinho o Joy Division. Pô, era uma banda que começaram praticamente sem saber tocar. Sem ninguém saber tocar, né? Mas olha como os caras fez, velho. Isso é louco, mano. Cara, isso aqui é um disco, eu tô arrepiado, mano. Sabe por que eu tô arrepiado? Porque é um disco, Marconi, que dá pra você escutar inteirinho. Não tem uma música ruim. Enquanto a gente tá falando aqui, ó, a gente já escutou 3 músicas na sequência. Cara, que informação, velho. É muito legal. Então vamos coroar essa parada aí, Marcinho. Pede uma música aí. Quer que eu peço uma Primeiro primeiro? você pedir primeiro, porque a sua tá desse lado aqui, depois a gente vai mostrar o vinil. A sua qual que é? A minha é Red in Glove. Red in Glove, que é uma... Não é Red Globo não, hein? Red in Glove. É Glove, mas como você É Glove, Red in Glove. Essa música ela é um single que... Eu não sei se ela... Não, acho que ela não tem disco nenhum. Eu já escutei todos os discos, não. Só tem nessa coletânea. É um single. Igual eu falei, eles gravavam muito compacto. Compacto o que é? Tem um vinil, que é o LP. Eles gravavam esses compactos pequenos. O Red in Glove foi um desses. Sucesso total. E tocou em várias rádios. Então é o seguinte, é a penúltima, né? É a penúltima desse lado aí. Vamos ver se eu acerto, né? No outro vídeo você me corrigiu, Marconi. A control do Napalm. Tava errado mesmo. Ah, mas é que lá as músicas são muito pequenininhas, não dava pra Licença, colocar aqui. na certeza, né? E o nome dessa coletânea aqui, ó, Hateful of Hollow. Beleza? Se estiver procurando aí, ó, The Smiths. Ó, esse disco aqui... É essa aí mesmo, Marcinho. Essa música é maravilhosa, cara. Olha, pegou fofinho. Ó, se liga. Olha que legal. Vê se vocês conhecem. Muito legal essa música. Cara, eu amo Smith, assim como eu amo The Cure, o Echo the Bunnymen e o tio começo de carreira. Cara, que interessante. Nossa senhora. Red Glove. Cara, nossa, Marconi, olha. Se eu fizer uma peça de rock em casa, é um disco que eu toco inteiro. Olha. O jeito que o Morrissey canta é diferente pra caramba, né? O jeito que o Morrissey canta, a guitarra do Johnny Marr. Meu, A bateria também é uma bateria diferente. É totalmente diferente. Você legal pra não caramba. encontra nada igual. O House Martins tentou, né? A gente falou no vídeo. Mas não deu muito certo, né, Ah, Marcinho? deu. Esse tipo de vocal a divisão que ele canta, O né? jeito que ele canta, né, mano? Nossa, difícil demais. Se você tentar acompanhar no encarte, a pronúncia inglesa também é complicado, né? Tem que acostumar a cantar, né? Cara, a minha música que eu vou colocar foi uma trilha sonora de um programa de surf que tinha na Gazeta. Eu não lembro o nome do programa. Eu não sei se é Trip, programa que tinha na Gazeta antiga. Não era trip não, Marcinho? Não é da revista Trip. Ah, sim, mas não era trip não. Eu vou colocar a música. Quem for da antiga e lembrar, comenta lembrar, aí. comenta aí com a gente. Gente, Eu acho que licença. isso aí. Essa é a Red Glove, ó. Vê se eu tiro uma foto da vitrolinha pra gente, né? Bom, com certeza. Deixa eu colocar a minha, gente, licença. Muito legal, Marcinho. Essa música Nossa, é bacana mano, pra esse caramba, disco mano. é demais. Ó, aqui tá o vinil, tá? É uma coletânea, você encontra em qualquer stream. Nossa, o meu tá arranhadão pra caramba. Aqui, eu tô sem... 1986, né?
A minha música, Marconi. Deixa eu olhar aqui que é melhor. 1, 2, 3, 4, 5. É a quinta. Cara, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. Essa aqui, ó. Deixa eu ver aqui. Vai lá, Marcinho. Olha. Olha. Caramba! Não, Surf Music. Essa música é legal pra caralho. Não, essa dá pra sair pulando. A música é bacana, hein, meu? Muito legal. Então, é o trilha sonora do programa de surf que rolava na Gazeta, mano. Nossa, música é demais, mano. Como que é o nome dessa música aí, Marcinho? Gear Afraid. É, isso aí. Garota do Alfredo. O disco é tão legal. Olha como passa o tempo rápido. Ó. Vocês gostam de The Smiths? Olha, essa é muito legal, essa mano. música, Marcinho. Essa batida, ó. Olha esse baixo, meu. Legal esse baixo. E aí? Vocês Gostaram? gostaram, eu tenho certeza absoluta. Hoje, Pra gente não ficar muito longo o vídeo, estendendo né? aí, a bola da vez hoje foi The Smiths. Essa coletânea incrível aqui, ó, Hateful of Hollow. Você encontra em qualquer streaming. E aí, pessoal? É Muito isso aí, obrigado. rapaziada. Valeu, muito obrigado e até a próxima.